E aí pessoal, beleza? Aqui sou o Andy, hoje com um vídeo bem rápido sobre o Call of Duty Mobile, mas já desce embaixo, deixa o seu like, bora compartilhar pra geral esse vídeo, pois tenho certeza que vocês irão gostar, mas sem mais enrolações, bora pro vídeo. Bom, anteontem eu trouxe o vídeo falando sobre um post que fizeram em um fórum famoso lá na China, falando que dia 24 seria divulgado o COD Mobile, porém a gente ainda não sabia se era o download do jogo ou algo do tipo, mas hoje realmente lançaram o jogo, não é a versão global, é a chinesa, para você estar baixando é só ir no link da descrição e baixar tranquilamente. Sinceramente não tem muito o que falar, é só baixar e se divertir. Bora compartilhar esse vídeo para geral, pois eu fui um dos primeiros brasileiros a trazer essa novidade para vocês, mas é isso, bora deixar o like, se inscreva no canal e é isso, falou e fui!